Aí vem o Sérgio. Aí vem o gato. Ai, que sorte, não caiu. Parou por aí. August, we gotta go all the way up to that hill, that place. We have to. Cadê? Perdi. Let's get it at the bottom. Aí vem o garotinho. Vamos ver a declaração. We'll get more hot chocolate later. Okay? Aí vem o gato. E aí? Dá uma declaração. Foi bom, né? Ah, não, tô filmando. E aí? Legal.